Produção e mixagens do Balde Sacana. Eventos para todo o Brasil. Câncer, do dia 30 de março de 2017. Com a Lua em conjunção a Urano e Mercúrio em Áries, saia um pouco da rotina, sua vida anda precisando de mais aventuras e emoções e as oportunidades estão aí. No amor, as coisas estão acontecendo, e caberá a você saber escolher a pessoa certa. Não tenha tanta pressa. Nas amizades, o clima é dos melhores. Na escola, muita amizade, alto astral e estudar será um prazer.